Tá bom, toca aí, pô. Pô, cara, toda hora tá caindo a transmissão, hein, galera. Mal aí. Caralho, tô dando uns vacilos aqui, mano. Ai, mano, não perde audiência não. Uma carro escapa, velho. Ai, que escorregada, hein? Sorte que eu tinha uma distância boa dos caras, hein? Aquela zebrinha ali, cara, que tem aquela porra lá. O carro acelera na hora. Badinha alta ali. Cai ali, fudeu. Borracha. Você fica colado ali. Thank you.
se agora eu compro o volante aqui, né, pra jogar. Tem o G27 aqui, mas não dá pra jogar. Os caras falam que dá pra jogar um adaptador, mas eu não vou comprar não. Então, o G27 aqui pro meu PC. Eu vendo ele, depois que eu consegui pegar o... Ai! Consegui pegar o G29 Xbox. Caralho, mano. Deixa eu olhar pra trás, hein. Uma volta, né? Volta da alegria. Olha o que eu falar, velho. Show de bola, galera. Aí. Esse vim da Monster aí, ó. Patrocínio. Patrocínio tá feliz. Opa, ganhei uma rodada de prêmio. Tô dinheiro, cara. Fui ganhar carta. Vamos ver se eu dou sorte. Aí. Sua próxima corrida será em Nürburgring, lar alternativo do grande prêmio da Alemanha. Eu acho que é Nürburgring GP. Lembrando que mês de outubro, né, tem o lançamento do Forza Horizon 3, né? Sou muito fã de Forza Horizon, mas é bem legal. Os gráficos aí tão maravilhosos, né? Quem gosta de gráfico aí. Ó. Potência em Nürburgring. Vai foder, hein? Uns 3 vezes. Só perito chuva, né? Dinheirinho aqui, né? Nürburgring GP. Coisa louca, é difícil, cara, essa pista. Gosto, mas é difícil. Gosto mais. Sou mais apaixonado pela outra, né? Quem não é? Lá de 20 km lá não tem muito. Circuito antigo é maravilhoso. Ai, filha da puta, foi mal. Ah não, sai da frente, ó.
Ai. Deixar os caras distanciar muito não, senão depois não dá pra buscar. Dificilmente o computador tá errando. Quer dizer, dificilmente ele erra no profissional. Ah, filha da. Ele errou agora, ó. Vou falar. Os carros estacionam. Ai, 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 filha da puta. Quase jogou pra fora, hein. Tá louco pra jogar pra fora. Aqui, filha da puta. Cusão do caralho. Quase jogou pra fora. Tá pra água, né? Computador é rato pra caralho também. Quando você passa nas poças ali, o carro para, né? Ah, cara. Nossa, olha isso. Para lá não. A brita, velho. Areia, né? Que não é brita. Porra, meu. Desce, cara. Olha isso, cara. Tá, tá louco, velho. Tá tirando. Nossa. Ah, puta que pariu, hein, meu. Ah, fica sem aderência, cara, na...
marota pra trás, né? Agora vamos pegar aderente. Agora sim foi legal, hein? Ó, vou passar, hein? Se ele der um vacilo ali, vou adiantar ele, hein? Tá, vai tomar no cu, cara. Tira, mano. Caralho, meu. Tira o carro da Alice. Aí sim, hein? Hotel, só felicidade. Nossa, cara, essa é chata, hein? Sebring International Raceway. Uma das pistas mais antigas ainda em operação nos Estados Unidos. É, acho que no aeroporto. Que grupo? Não, não sei. Ai, ai, já deu aquele boia. Isso aí. Valeu, galera. Até a próxima aí. Assina o canal aí. Quem curtiu aí. Quem não curtiu também. Valeu também. Não tem importância. É nóis. Xbox, família Xbox sempre.